SNF for easy, cost-efficient, and sustainable EOR solutions. In a world where the energy demand continues to climb, oil extraction must be done in an environmentally responsible way. For EOR operations, this means reducing CO2 emissions. When changing from water flood to polymer flood, the water production can be reduced from 9 barrels of water to 3 barrels of water per produced barrel of oil. SNF achieves this with modular plug-and-pump installations for quick and cost-effective unit implementation with many added benefits. Polymer flooding involves increasing the viscosity of injection water to enhance sweep efficiency and ultimate recovery of oil within a deposit. SNF assists clients through every step of the process, from assisting screening and reservoir studies, polymer logistics, to on-site storage, mixing, and injection. SNF designs, implements, and operates on-site facilities for the client. Polymer flooding has a higher added value than water flooding. Due to the greater sweep efficiency of polymer flooding, the overall recovery will be accelerated with significant water production reduction per barrel of oil. Using SNF system, clients' water cut went from 90% to 70%, which means 3 times less water production per extra produced barrel of oil, savings on lifting operation and production costs. These benefits also result in a reduction of up to 3 times in greenhouse gas emissions during the operations. SNF improves the efficiency of oil production processes. Because polymer flooding is easy to implement and more mature than other methods, development time will be significantly reduced. Trabalhar numa empresa multicultural, estar com pessoas de diversos países. Um ambiente extremamente intercultural e poder se desenvolver aqui dentro ao máximo. Você está em contato com gente diferente todos os dias, fazendo coisas diferentes todos os dias, mesmo que você tenha sua rotina na sua área. Você sempre está em contato com pessoas diferentes, culturas diferentes, e isso é uma das melhores coisas que uma empresa pode oferecer. Todas as pessoas são muito acolhedoras e receptivas, então a gente sente um conforto quanto ao ambiente. Eu estou tendo a oportunidade de ter contato com diferentes visões, diferentes pessoas, me ensinando coisas que eu não imaginava. A oportunidade de aprender muita coisa sobre diversas áreas, não só na minha área de petróleo e gás, mas também na área de negócios. O envolvimento que você tem junto com sua equipe, você se sente realmente abraçado por todos. A gente está sendo bastante ouvido. O RH tem trabalhado muito junto com os estagiários e dando oportunidade da gente criar e trabalhar junto entre si também. Incrível, porque são vários estagiários, então nós conseguimos formar um grupo muito coeso, muito bacana, você consegue se divertir bastante, além do aprendizado. A integração entre estudante e profissional e também a aplicação prática de toda a teoria que a gente aprende estudando. E também os inúmeros desafios que a gente enfrenta no dia a dia e sempre tem um suporte para conseguir resolvê-los e executá-los da melhor forma. A cada dia eu me desafio. Desde o meu primeiro dia eu fui desafiado a criar um projeto junto com o meu time e isso me motivou a ir além e a ver o quanto eu sou capaz de evoluir mesmo em pouco tempo. Ser estagiário na Total Energies é com certeza ter meu futuro agregado, porque a pessoa que entrou aqui é com certeza diferente da pessoa que eu sou hoje. É uma experiência maravilhosa, muito difícil e desafiadora, mas que traz uma experiência ímpar pra minha vida. Ser estagiário da Total Energies
Se eu fosse definir uma palavra, seria orgulho. Orgulho de ser parte de um time no qual eu aprendo muito, no qual que também está disposto a aprender comigo. Orgulho de conhecer as pessoas que eu conheço hoje, de ser a profissional que eu me torno hoje e de ser a pessoa que eu venho me tornando a cada dia mais. Sabe o que significa sermos os criadores do amanhã? Significa que tudo o que fazemos hoje é para criar a energia do futuro e oferecer uma energia cada vez mais limpa, confiável e acessível para toda a sociedade. Somos a Repsol Sinopec Brasil, uma das maiores empresas de exploração e produção de petróleo e gás natural do país. São 25 anos de história e o pioneirismo de participar da abertura do mercado e do início da exploração do pré-sal brasileiro. E com essa energia de sempre sair na frente, nossa trajetória ESG já é uma grande realidade. E temos muito orgulho dessa história. Acreditamos no talento e na igualdade das pessoas e acolhemos a diversidade. Apoiamos a cultura, o desenvolvimento social e a preservação do meio ambiente. Somos parte do primeiro grupo do setor de energia a declarar zero emissões líquidas até 2050. E para fazermos essa energia circular, apostamos em um mercado mais diversificado. Investindo em pesquisas com universidades e empresas parceiras, avançamos em tecnologias disruptivas, ultrapassando as fronteiras da inovação. Produzir a energia que o mundo precisa. Essa é a inspiração que move cada um aqui dentro. Repsol Sinopec Brasil. Há 25 anos, somos os criadores do amanhã. A PetroRio tem como objetivo a busca por excelência no setor de óleo e gás. Nos processos, nas relações e principalmente através das pessoas, essa busca é permanente. Com DNA jovem e empreendedor, a empresa fez do desafio a sua grande motivação, se reinventou e mudou radicalmente a estratégia. Deixou de focar na exploração para investir na aquisição e desenvolvimento de campos produtores. Respeito ao meio ambiente, foco em resultados, valorização das ideias. Valores sólidos, aliados a uma rigorosa gestão dos custos, nos possibilitou focar somente na nossa missão: produzir petróleo através da mais alta competência operacional. Hoje, somos a empresa independente mais eficiente do setor no Brasil. Em 2014, nós mudamos a estratégia da companhia, passando de exploração para produção. Nós compramos o campo de polvo. Nesse campo, nós conseguimos uma expressiva redução de custos e também uma expressiva melhora nos índices operacionais, mantendo sempre a segurança do campo. Em 2016, nós demos mais um passo muito importante nessa estratégia, quando adquirimos uma participação no campo de Manati. E isso praticamente dobrou o resultado da companhia. A principal estratégia para o crescimento da PetroRio é através de fusões e aquisições. Assim como recentemente adquirimos um dos nossos competidores, a Brasoil, temos um ambicioso plano de consolidação do mercado nacional. Quando analisamos o mercado, vemos parceiros, alguns concorrentes e muitas oportunidades para aquisições. A consistente otimização da produção gerou resultados expressivos a partir de 2015. A PetroRio se tornou expoente e reconhecida como pioneira na gestão eficiente dos reservatórios e pela capacidade operacional de seus ativos. Estender a vida econômica de campos offshore faz parte da nossa cultura. Here on PetroRio Polvo Alpha, we are very proud of our safety record. We've managed to achieve 1,716 days without any lost time accident. One way we've managed to achieve significant cost savings is to look at the technology we're using to satisfy regulatory requirements. One of those was to look at oil spill response equipment, and we imported specialist equipment for the Astro Pargo
to enable us to comply with government regulations, but still make a significant cost saving. Com o cenário atual propício a novas oportunidades, nossos objetivos não param por aí. Nossa estrutura permite alçar voos e desafios bem maiores. A PetroRio é uma companhia muito sólida. É uma companhia que é formada por pessoas muito bem preparadas e dedicadas, tanto da área técnica como também da área corporativa. Então, quando a gente junta essas pessoas dentro de uma cultura que incentiva elas muito a serem proativas, a terem ideias, a conversarem entre si, para sempre buscar o melhor caminho para a companhia, isso nos dá bastante confiança que a companhia tem um belo futuro pela frente. E esse é só o início da nossa história. PetroRio, eficiência e gestão em primeiro lugar. Bom dia, pessoal. Meu nome é Walter, sou parte do capítulo ASP Unicamp. Hoje vou ser o moderador da palestra da PetroRio sobre recrutamento. Primeiramente, quero incentivar a participar do jogo do Kahoot, vou mandar o link no chat depois. E obrigado pela presença de vocês. Vou apresentar a nossa palestrante. Ela é a Luísa de Melo Martin, especialista de R&S na PetroRio, formada em administração com MBA em gestão estratégica e economia de pessoas pela FGV. Ela é responsável hoje por todos os processos seletivos da PetroRio e pelos programas de estágio e training. Seja bem-vindo, Luísa. Cedo a palavra para você e obrigado pela palestra de hoje. Olá, pessoal, tudo bem? Bom dia. Em primeiro lugar, obrigada aí pelo convite também para falar um pouquinho aqui sobre a PRIO, né? Um pouquinho sobre, idealmente, né, trazer dicas para vocês de uma maneira geral de recrutamento, né? Acho que é importante, já que vocês estão tendo aí uma semana também com workshops, eu trazer um pouquinho, né, de como a gente consegue melhorar nossa performance em processos seletivos, em entrevistas, em currículo, no LinkedIn. Então, vai ser um overview bem geral também relacionado a isso. E, no final, também, a gente tem aí uma notícia para quem ficar aí até o final da palestra. Eu vou só compartilhar aqui a minha tela com vocês. Não sei se foi... Tá todo mundo assistindo, né? Ótimo. Bom, a PRIO, né? Antes de entrar na PRIO, me apresentando para vocês, eu sou Luísa, sou responsável aqui na companhia pela área de recrutamento e seleção. Sou formada em administração pela PUC, aqui do Rio de Janeiro, com MBA em gestão estratégica e econômica de RH, né? De recursos humanos. Estou na companhia, na PRIO, desde o início do ano passado, mas atuo já há um pouquinho mais de 5 anos. Dentro da área de RH. Esse é o meu QR Code aí para vocês acessarem meu LinkedIn e também meu e-mail aqui da companhia para depois da palestra, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, fiquem super à vontade para entrar em contato comigo, tá bom? Bom, sobre a PRIO. A PRIO é uma empresa brasileira, é uma empresa com alma carioca, né? Inclusive a nossa vista aqui do nosso escritório é super linda aqui para o Pão de Açúcar, no Rio de Janeiro, não sei se todo mundo... já veio no Rio ou conhece um pouquinho, né, das nossas paisagens. E a gente tem um sonho muito grande e que a gente vem alcançando aí desde que a companhia surgiu na virada do ano de 2014 para 2015. A gente, então, desde 2014, nosso foco, né, como companhia é redesenvolver campos maduros e a nossa estratégia ela é bem focada na parte de atração, aquisição, né, de novos ativos, compra de novos ativos e captação de investimento. Então, desde 2014,
vocês podem ver que a gente vem adquirindo, né, ativos e percentuais de campos desde que a companhia surgiu. Então, começamos com a plataforma fixa de polvo. Depois, em 2019, adquirimos 100%, né, do campo de Frade com o FPSO Frade. Em seguida, compramos também o campo de Tubarão Martelo com o FPSO Bravo. E ano passado compramos um percentual de Wahoo, que é um campo que fica próximo a Frade. E esse ano fechamos aí a negociação com a Petrobras para a aquisição do campo e do ativo, né, do FPSO de Albacora Leste, a P50. Então, a estratégia da companhia é muito focada em crescimento, né? Com essas aquisições, a gente consegue aumentar o nosso volume de produção, e não só com essas aquisições, né? Por meio também de campanha de perfuração que a companhia faz, a gente consegue aumentar a nossa produção anual e também ter hoje a maior representatividade na produção brasileira, tirando a Petrobras. A companhia hoje, né, cresceu 12 vezes desde 2014, então vocês veem a escalada que a empresa vem tendo ao longo dos anos. Desses 8 anos, a gente cresceu 12 vezes. E em 2022, com a Albacora Leste, a companhia soma aí quase 80 mil, né, barris de produção por dia. Então, vocês percebem o grande crescimento que a empresa vem tendo ao longo dos anos, né, que passam. Aqui é um pouquinho também, né, uma outra estratégia bem forte da empresa é na redução de lifting cost. Então, a gente precisa reduzir o nosso lifting cost, né, que acaba sendo uma grande estratégia quando a gente fala da volatilidade do preço do Brent, né? Então, se a gente tiver um baixo lifting cost, um baixo custo de produção, a gente consegue performar bem, ter uma boa, né, receita e um bom lucro, mesmo acontecendo essa volatilidade do preço do Brent, que não compete a Prio, né, taguear esse valor, né? Então, é um indicador macroeconômico, macroambiente, então a gente não consegue ter interferência nisso. Então, a gente, do lado que a gente consegue controlar, a gente tenta sempre, vem abaixando aí ao longo dos anos, se vocês observarem nesse gráfico, o nosso lifting cost. Então, é importante ressaltar que essa é uma grande estratégia contínua da Prio, né? Essa redução do lifting cost ao longo dos anos, desde a aquisição de novos campos também. Aqui, a gente fala um pouquinho dos três grandes pilares da companhia, tá? Então, a gente tem o primeiro pilar deles é a redução de custo, a forma que a gente consegue racionalizar os nossos custos por meio de renegociação de contratos, digitalização dos nossos campos e, consequentemente, redução de POB, por exemplo. A gente traz sinais, então, ano passado, a gente ligou dois campos nossos, né? O campo de polvo. Recentemente, a gente conseguiu também diminuir o custo de operação. Então, vocês conseguem também observar nesses gráficos o custo de operação nos campos da Prio desde a sua aquisição, né? Então, a gente conseguiu reduzir aí
o que significa sermos os criadores do amanhã? Significa que tudo o que fazemos hoje é para criar a energia do futuro. Caiu, né? Você tá no mudo, Walter. Caiu minha internet. Certo. Sim, tudo bem. Que bom que até você onde eu parei? Ajuda. Até onde eu parei? Falando dos modelos de negócio, da empresa? Sim. Tá. Você pode compartilhar a tela? Posso, sim. Aí... Deixa eu só ver aqui. É isso mesmo. Foi? Foi. Estamos conseguindo ver. Ótimo. Bom, eu não sei até onde a gente parou, mas explicando rapidinho nosso modelo de negócio, a gente tem três grandes pilares, né? Então, o pilar de custo, que a gente consegue diminuir o custo, né, dos nossos... campos aqui, desde a aquisição que a companhia faz. Então a gente diminuiu aí 70% em Tubarão Martelo, 71% em Frade e 75% no campo de polvo desde a aquisição. O outro pilar é de reservatório, então a gente tem um foco bem forte aqui na empresa de gerenciar esse reservatório e consequentemente aumentar a vida útil do campo. Então o campo de polvo, por exemplo, quando a Prio adquiriu esse campo, ele tinha mais ou menos uma vida útil aí pautada no mercado de 3 anos. E a gente já aumentou em 20 anos, né, desde a aquisição dele, a vida útil, né? Então, a vida útil já foi postergada aí para 2037. E o redesenvolvimento também, redesenvolvimento pensando no incremento da produção. Então, como a gente faz isso? A gente consegue realizar novas campanhas de perfuração no campo, a gente cria clusters de produção através de tieback, então foi o que a gente fez no ano passado, como eu comentei, entre polvo e tubarão martelo. Esse ano, inclusive, o volume de produção da empresa aumentou consideravelmente por conta da campanha que a gente está fazendo em Frade de perfuração. Então, também é uma estratégia forte aí da Prio para aumentar a produção da companhia, não só por meio de aquisição de novos ativos. Bom, falando bem rápido sobre a cultura da empresa, né? Acho que quando a gente quer trabalhar em algum lugar, quando a gente vê uma posição, né, no mercado de trabalho, um programa de estágio, um programa de trainee, uma vaga regular e avulsa, a gente sempre precisa buscar um pouquinho sobre a empresa, né, que vocês vão se candidatar, ou a empresa que vocês têm vontade de trabalhar, e principalmente sobre a cultura dela. Porque a gente fala aqui na Prio que cultura é muito... A nossa cultura é muito forte e a nossa cultura é o nosso direcionamento, né, as nossas energias, né, que são essas quatro que vocês estão vendo, é o nosso direcionamento diário para... chegar nos nossos desafios, né, e alcançar os nossos objetivos. Então, as nossas quatro grandes energias, né, como empresa são pessoas. Então, a gente é uma empresa muito focada em pessoas, porque essas pessoas geram resultado, né? Então, as pessoas aqui, a gente entende que a Prio é feita de pessoas, então a gente precisa dar muito foco, né, nessa energia de pessoas para essas pessoas gerarem resultados, né? Então, a empresa é uma empresa muito focada em resultado, né? A gente é uma empresa muito meritocrática, inclusive em relação à remuneração variável dos nossos colaboradores. É muito foco meritocrático, é muito focado em resultado, né? Quanto das metas esse time atingiu, isso vai, né, respaldar o bônus, por exemplo, que esse time vai alcançar, né, no final do ano. Inconformismo também, somos pessoas inconformadas no sentido de sempre querer mais, de sempre buscar além de uma resposta padrão, né? Então, aquela resposta que a gente sabe bem, já deve ter ouvido bastante na vida. Ah, mas sempre foi feito assim, ou ah, não, isso não dá para fazer. Aqui isso não existe, a gente precisa respaldar, né, os nossos argumentos e trazer novas ideias, sempre pensando fora da caixa e ousadia. Então, a Pri é uma empresa muito ousada no seu segmento, né? As nossas ideias, elas são fora da caixa e
a consequência dessa ousadia é o crescimento que a empresa vem tendo aí, como vocês viram, de 12 vezes, né, em volume de produção desde a sua, desde o seu surgimento, né? Então, somos ousados, somos inconformados, buscamos resultados e temos foco em pessoas. Acho que isso traduz muito a cultura da PRIO, né, e a nossa cultura que rege as nossas ações e nossas tomadas de decisão aqui na companhia todos os dias. Agora eu vou contar um pouquinho para vocês, tá? E são dicas bem macros mesmo de carreira, né? E de processos seletivos. Como que a gente pode se preparar melhor para processos seletivos de uma maneira geral. Então, anotem aí. Também podem mandar perguntas que no final da apresentação eu respondo para vocês, tá bom? Bom, acho que o primeiro passo, né, para a gente ingressar no mundo profissional é a gente ter um currículo, né? Então é importante a gente ter um currículo atualizado sempre. Espero que todo mundo que esteja aqui acompanhando a live tenha já um currículo, né, pronto e feito. O que a gente precisa, né, colocar nesse currículo? Então é muito importante a gente usar uma fonte legível e diferenciar, né, título de texto por tamanho, ou, enfim, por negrito, as informações pessoais, né, para o recrutador ou a recrutadora conseguir chegar até nós, né, se interessar, por exemplo, no nosso currículo. Então, com o nome, o link do LinkedIn, um celular, data de nascimento, e-mail também é importante. Formação acadêmica, então, para quem está se formando, para quem já se formou, para quem tem curso técnico, graduação, pós-graduação, dentre outras informações relevantes. Experiência profissional também, acho que no currículo é sempre importante a gente colocar a experiência profissional da mais recente para a mais antiga, né? Porque importa mais o mais recente, né? As informações atualizadas sobre a nossa experiência profissional, sobre a nossa carreira. Então, sempre coloquem primeiro a experiência mais recente, né? E vão descendo até chegar na mais antiga. Principais realizações, então, dentro dessas experiências profissionais, quando vocês forem escrever sobre elas, né, com as atividades, né, com as descrições, coloquem as principais realizações de vocês também. Acho que isso é legal para o recrutador ver o resultado do seu trabalho. E aí, informações extras, né, como cursos, idiomas, trabalho voluntário, conhecimento, né, de informática, Excel, né, qual o seu nível de Excel, e palavra-chave. O que são palavras-chave? São palavras que um recrutador vai buscar dentro de uma candidatura, numa vaga, né? Então, por exemplo, no meu caso, né, que trabalho na área de Talent Acquisition, é importante estar no meu currículo escrito Talent Acquisition, é importante estar no meu currículo escrito recrutamento, vagas, programa de estágio, programa de treinamento. Então, de alguma forma, eu preciso ornar o meu currículo de acordo com as atividades que eu desempenho para um recrutador, né, que estiver buscando o meu perfil no mercado, conseguir olhar o meu currículo, né, e a partir de palavras-chave que ele busca, me encontrar. Então, é importante a gente também pesquisar as palavras-chave que têm coerência com a nossa profissão, com a nossa experiência profissional, para a gente conseguir deixar o nosso currículo bem moldado aí e fácil de ser achado por futuros, né, para futuras oportunidades e por recrutadores. LinkedIn. Espero também que todos estejam com o LinkedIn atualizado. Acho que o LinkedIn hoje, né, é o seu currículo online, é a rede social que você consegue criar muito networking e, ao mesmo tempo, acompanhar tendências da sua área de interesse. É onde também acontecem, né, exposições de vagas de emprego. E todos os recrutadores hoje estão no LinkedIn. Então, acho que eu, né, como recrutadora aqui na companhia, deixo meu LinkedIn 24 né, horas por dia aberto enquanto eu estou trabalhando. Então, é bem importante a gente ter o nosso LinkedIn atualizado, porque ele é um currículo online. Então, a gente consegue atualizar mais rápido e deixar ele sempre lá bem visível para quando a gente aplicar numa posição e para quando um recrutador for encontrar a gente por meio da rede social. E como que a gente consegue montar um LinkedIn, né, que seja atrativo, né, que o recrutador bata o olho nele e veja, né, entenda o nosso perfil? Acho que o principal deles, né, é importante ter lá o seu nome, com título, com cargo, né, que você
hoje tá trabalhando, ou se não estiver trabalhando, bota a sua área, né, que você atua. Sobre foto, por exemplo, também é muito importante a gente ter foto no nosso perfil do LinkedIn. Somos seres humanos e somos visuais, então quando eu estou lá passando a lista, né, de candidatos, olhando ali algumas buscas que eu fiz, os candidatos que têm foto me chamam mais atenção, e é importante a gente ter uma foto como se a gente estivesse indo fazer uma entrevista, né? Então uma foto com fundo, clean atrás, sem ser aquela foto que a gente corta, né? Aquela foto que tem várias pessoas do nosso lado, a gente só corta a nossa carinha e coloca lá. Então, tira uma foto em casa, numa parede um pouco mais neutra, com uma roupa, né, um pouco mais arrumada, como se fosse, de fato, uma foto que você estaria, né, arrumado e pronto para encontrar o recrutador numa entrevista de emprego. Então, é importante a gente ter também esse olhar um pouco mais profissional para o LinkedIn, até porque ele é uma rede social profissional, tá? As experiências profissionais também é importante, né, a gente tentar aproximar o que a gente vai escrever nesse campo com o nosso currículo. Então, todas as informações lá são importantes a gente inserir. Informação acadêmica também, né, com as informações, quando se formou, quando previsão de formatura, dentre outras coisas. Aqui, bem rapidinho para vocês verem, tá? É o print do meu LinkedIn. Então, se você trabalha em alguma empresa, né, pergunta se a empresa tem alguma capa relacionada a ela. É legal, né? Destaca um pouquinho o seu perfil. A minha foto, se vocês observarem, é uma foto com fundo claro. Então, o meu rosto, né, tem um destaque, né? A Luísa tem um destaque na foto. O meu cargo atual como título, né, na PRIO hoje. Vincular a empresa. Então, é sempre importante, quando a gente vai colocar uma nova experiência profissional no LinkedIn, perceber se a gente está conseguindo vincular a empresa e a última instituição de ensino que eu estudei, que foi no, né, na minha pós, que foi na FGV. Aqui, puxando para a experiência, né? Então, é sempre importante a gente finalizar uma experiência para passar para outra, como eu trabalhei numa consultoria, finalizei ela no início do ano passado, quando eu entrei na PRIO. A gente escreve também, né, a descrição e detalhada das nossas experiências e atividades, então, nessa descrição também é importante a gente se atentar às palavras-chave, né? Então, vagas, ó, onshore, offshore. Então, se algum recrutador que estiver buscando uma pessoa que já tem experiência, por exemplo, em recrutamento de vagas do segmento óleo e gás, talvez ele coloque lá nas palavras-chave da busca onshore, offshore. Então, ele vai me encontrar. Então, é legal a gente ter uma descrição bem detalhada com as nossas experiências, levando em consideração as palavras-chave para elas ser, né, para a busca ser mais atrativa para o nosso perfil. Entrevista. A minha ideia tá aqui falando de entrevista é dar algumas dicas para vocês de como, né, vocês podem se sair melhor numa etapa de entrevista, como a gente pode ir mais preparado para uma etapa de entrevista. Então, acho que algumas dicas são importantes, são básicas, mas são importantes. Então, acho que a primeira delas é pesquisar sobre a empresa. Acho que pesquisar, inclusive, naquele step antes, quando a gente vai se candidatar na vaga, para a gente ver se a gente tem compatibilidade com os valores da empresa. E aí, passou para a etapa de entrevista, pesquisa mais a fundo, né? Ver a fundo os valores, ver notícias do segmento que a empresa atua, né? Do setor de óleo e gás, por exemplo, né? No caso da PRIO. Ver as atividades que a empresa hoje atua, as últimas notícias atualizadas, né? Que aí você consegue até ter um assunto atual com o recrutador. Conheça melhor o seu recrutador. Então, quando algum candidato, né, que eu vou ter uma entrevista, por exemplo, entra no meu LinkedIn, eu vejo que ele está, né, curioso na posição, que ele está sendo proativo, buscando mais informação. Então, passa uma boa imagem também a gente buscar aí quem vai ser nosso entrevistador pelo LinkedIn. Então, quando você passa para a etapa de entrevista técnica, por exemplo, busque o seu potencial futuro gestor no LinkedIn, se conecta com ele, mostra que você está interessado na posição, né? Isso é um indício de que você está buscando mais informação e que você está interessado também na vaga. Dress code, então, né? A gente fala que dress code ele tem que existir tanto no presencial quanto no online. Então, né, no online, não necessariamente você precisa usar uma calça, né, mas aqui da cintura para cima
também passe, né, uma boa impressão, feche os armários se você tiver no seu quarto, para não ficar muito poluído também, né, o fundo da entrevista. Pensa numa boa iluminação, avisa em casa que você vai fazer uma entrevista, né, para as pessoas tentarem não fazer tanto barulho na medida do possível. Então, prepare um ambiente confortável, que você se sinta confortável, que, né, que seja atrativo também para você se sair bem na hora da entrevista. Ser pontual é muito importante também. Então, se for uma entrevista presencial, chega um pouquinho antes, né, mesmo que você espere 5, 10 minutinhos na recepção da empresa. Mostra que você também se preocupou com o horário para chegar no horário na entrevista. Numa entrevista online, entra antes também, né, na plataforma da entrevista, seja o Teams, seja o Google Meet, para testar sua câmera, para ver se a internet está funcionando, para não acontecer nenhum problema. E acho que também, né, é sempre importante lembrar, seja honesto com as informações passadas. Então, não adianta você falar que você tem um Excel avançado, que você conhece de VBA, e aí chega na primeira semana, né, de trabalho, você tem que fazer alguma macro ou desenvolver algum, né, algum relatório por meio de VBA e você não sabe fazer a programação. Então, é importante a gente ser honesto nas informações que a gente passa para alinhar a expectativa também, né, da posição com as nossas experiências prévias e os nossos conhecimentos técnicos, tá? E o que a gente, né, como entrevistador, avalia numa etapa de entrevista? Então, acho que aqui, pelo menos na PRIO, tá? Acho que o principal o que a gente avalia é o fit cultural com a empresa e a vontade de ingressar na empresa também, né? Então, é importante a gente entender, principalmente se a pessoa tem um fit cultural com aquelas energias que eu comentei com vocês, né? Pessoas, resultados, inconformismo e ousadia. Então, a gente busca isso nos nossos candidatos ao longo da entrevista. A vontade de ingressar na empresa também. Então, por que você quer ingressar na PRIO? O que te motiva, né, a entrar na companhia? Por que você está vindo aqui conversar comigo na entrevista? Então, é importante também a gente ter essas respostas quando o recrutador for questionar, né, vocês numa etapa de entrevista. Soft skills, né? Então, características comportamentais do candidato. Então, se ele tem um foco em gestão de equipe, se ele é uma pessoa proativa, com iniciativa, bem comunicativo. E hard skills também, quando a gente fala de habilidades técnicas, né? Então, quando eu recebo uma nova vaga de um gestor, tem algumas habilidades lá técnicas, né? Alguns pré-requisitos que a gente precisa cumprir na hora de, né, de um recrutamento. Então, é importante também, né? Eu, como entrevistadora, bater isso com o candidato, né? Então, ver a formação dele, ver se ele tem o idioma específico que a vaga necessita, a experiência profissional antes, algum conhecimento em algum software, alguma plataforma, enfim, técnica. Então, é importante também ter essa visão aí dessas duas frentes que um entrevistador vai olhar para dentro da entrevista, né, com o candidato. E como que a gente pode, né, se sair melhor ainda dentro de uma entrevista? Então, eu tenho algumas dicas aí extras para esse processo. Acho que é muito importante a gente se responder essa pergunta antes de uma entrevista. Então, por que você quer trabalhar aqui na PRIO? Né? Então, essa pergunta serve para o entrevistador entender realmente o seu interesse genuíno de ingressar na empresa. Né? Então, não responda com aquelas perguntas padrões, né, de ah, porque eu quero aumentar meu salário, ah, porque eu quero aumentar meus benefícios, né? Isso todo mundo quer. Então, é importante responder de uma maneira diferente, né? De uma forma um pouco mais profunda e com dados de por que você quer ingressar na PRIO. Outro ponto, ser honesto, como eu falei, né? Então, em algum momento, se você testado, se eu estou perguntando se você tem Excel ou se estou perguntando se você tem inglês fluente, é porque em algum momento você vai precisar disso. Então, é muito melhor a gente ser honesto e falar que eu não tenho inglês fluente, mas que eu estou fazendo aulas particular para melhorar o meu inglês e me comprometo a torná-lo fluente, né, num curto período de tempo, do que a gente responder que a gente é fluente e aí logo em seguida, né, o entrevistador começa a falar inglês com a gente não consegue responder a pergunta. Então, isso também é bem importante. O me conte sobre você, então, essa pergunta também, ela vem com um olhar um pouco diferente do currículo, né? Porque o currículo a gente tem, né, na nossa mão. Então, o me conte sobre você pode ser um pouco falando sobre o que você gosta de fazer, quais são seus hobbies, um pouquinho, né, sobre você mesmo, sobre o seu dia a dia.
É importante a gente criar uma narrativa também em linha do tempo, sobre a nossa experiência profissional. Então, você cria, né, o seu próprio storytelling, você consegue trazer resultados relevantes, conquistas, né, que você conquistou dentro do ambiente de trabalho, atividades que você executou. Então, treinem bastante, né, essa narrativa, esse storytelling de vocês, do currículo de vocês, antes de uma entrevista. E tentem responder as perguntas com situações reais vividas, que a gente usa bastante aqui na companhia, aqui na Trio, que é o método STAR. E o que, que é esse método STAR? Né? Quando eu faço uma pergunta simular aqui com vocês. Ah, me conte uma situação onde você entregou um projeto com um orçamento X e na hora que você entregou esse projeto, o seu gestor pediu para você cortar o orçamento pela metade. Então, você consegue trazer uma situação real vivida por você, né? De alguma situação dessa parecida, de algum orçamento cortado ou de alguma negativa, né, na apresentação de um projeto, com uma situação real vivida. E aí, a partir dessa situação real vivida, a gente consegue identificar qual a tarefa que você tinha para fazer. Então, nesse caso aqui, hipotético, você tinha que reduzir o seu orçamento, né? A situação era a apresentação de uma proposta que veio, né, com a devolutiva de que um orçamento precisava ser cortado. A tarefa, quando você saiu dessa reunião, era você precisava cortar o orçamento. Mas qual foi a ação que você tomou para executar essa tarefa, né? Então acho que aí o A, né, do método STAR é o principal indicador que a gente olha como recrutador para entender realmente a ação tomada desse candidato a partir dessa situação vivida, que é com essa ação que a gente consegue, de fato, ver o comportamento desse candidato numa situação real que aconteceu no ambiente de trabalho dele. Então, a partir dessa situação, a gente consegue identificar se a pessoa tem o fit cultural com a empresa, se ela compartilha, né, dos valores e dos comportamentos esperados que a Prio tem para os seus colaboradores. E aí, a partir dessa ação que a pessoa tomou, a gente chega num resultado. Ah, Luísa, consegui cortar 25% do orçamento, não foi 50%, mas consegui cortar 25%, porque eu renegociei com os fornecedores, né, com os principais fornecedores que não causariam, talvez, tanto impacto no meu projeto, né, uma redução de custo, e consegui chegar nesse resultado final aí de 25%, né, do orçamento cortado. É um resultado bom, né? Acho que no método STAR, o principal não é o resultado, o principal é a ação observada com esse candidato, né? Como esse candidato executa a tarefa. O resultado é o esperado, claro, a gente quer que ele consiga chegar no resultado final esperado, mas se não chegar também no resultado final 100%, não é um problema, tá? E algumas perguntas que podem ser feitas para vocês ao longo, né, de processos seletivos aí da vida de vocês. Então, é legal a gente treinar, a gente já ter aí algumas respostas prontas para... Porque sempre quando a gente é pego desprevenido, né, alguma pergunta, a gente fica mais nervoso, né? Já é um processo que a gente está sendo avaliado, então a gente tende já a ficar um pouco mais nervoso. Então é importante, quando a gente, né, for fazer uma entrevista, a gente se preparar para algumas perguntas aí que podem acontecer em processos seletivos, tá? Então acho que a primeira pergunta é por que, que você deveria ser contratado? Então aqui é importante você responder na visão da empresa. O que, que você vai agregar para a empresa? E não por que você quer ser... Né, por que você quer entrar na empresa? Não é essa a pergunta. A pergunta é por que, que eu, né, Prio, devo te contratar? Então, é importante a gente ter uma visão aqui do que você, como candidato, vai agregar na empresa. Né? Então, isso é bem importante a gente fazer também essa análise. Pontos fortes e pontos a desenvolver. Então, é muito importante a gente ter, né, um autoconhecimento e trazer exemplos que justifiquem, né, a sua resposta. É muito importante. Então, eu sou comunicativo. Por que, que você é comunicativo? Né? Então, traz um exemplo da forma que você é comunicativo e do porquê você se considera comunicativo e isso ser um ponto forte na sua personalidade. E me conte sobre a sua experiência profissional. Quando o recrutador pergunta isso, a gente quer saber além do que está escrito no currículo, porque o currículo a gente já leu, né? Então, traga projetos que você estava envolvido, como é que foi a sua participação neles, qual foi o resultado deles, o que você fez de diferente, né, que conseguiu agregar à empresa
enfim, novos resultados, novas conquistas. Então, é legal criar, como eu comentei com vocês, essa estrutura de discurso que contemple informações para o recrutador que sejam além do currículo de vocês, tá? E como que a gente pode, né? Já me perguntaram bastante isso, né? Como que a gente busca uma vaga e aborda um recrutador? Às vezes as pessoas ficam com vergonha de abordar recrutadores, ou só vou aplicar, não vou falar com o recrutador. Então, primeiro, como que a gente busca vagas, tá? Eu acho que seguir a empresa que você tem interesse, descobre onde essa empresa divulga, né, essas oportunidades, essas vagas. Faça conexões no LinkedIn com o recrutador, com o gestor da posição e faça contato. E como fazer contato? De uma maneira educada, de uma maneira sucinta, né? A gente também não tem tempo, né? Eu recebo milhares de perguntas, né, e mensagens por dia no meu LinkedIn, por exemplo. Então, se a gente não for muito sucinto e ficar aquele, né, texto com vários parágrafos, por exemplo, vai ser difícil eu ter tempo de ler tudo, de ler de todo mundo. Então, seja sucinto, fala... Oi, Luísa, tudo bem? Me apliquei na vaga X, tenho muito interesse na posição, tenho, né, experiência prévia na área de recrutamento e gostaria muito de ingressar na PRIO, segue meu contato. Pronto. Às vezes, você consegue ser notado pelo recrutador e ele já entrar em contato com você para marcar uma entrevista. Se cadastrar também no site, né, de consultorias aí do mercado, até sites mesmo, né, de vagas, por exemplo, vagas.com, Indeed, InfoJobs, enfim, são sites aí também que você consegue se cadastrar e receber alertas, né, de novas vagas. Então, também você consegue ficar atualizado as novas oportunidades que acontecem no mercado e focar nas vagas que, de fato, tenham o seu perfil profissional. Então, não adianta a gente atirar para tudo que é lado. É importante a gente ter um foco, né, e buscar, de fato, vagas que vocês se imaginam trabalhando, né, nessa posição, nesse cargo, enfim, com essas atividades aí todos os dias. E como que a gente pode se destacar, né? Eu não sei se a maioria que está aqui ainda é estudante, por exemplo, talvez não tenha um currículo, né, muito robusto, cheio de informação. Então, como que a gente pode se destacar no nosso início de carreira? Sempre buscar conhecimento além da formação acadêmica, né? Então, cursos, palestras, como vocês estão fazendo já aqui nessa semana, por exemplo, pela Unicamp. Então, participar de palestras, participar de webinar sobre as áreas que vocês já têm interesse, né? E serem atualizados sobre temas. Aprender um novo idioma também é legal, né? Se você, por exemplo, não tiver ainda o inglês, né, avançado, foque nisso, faça aulas, entre num curso... às vezes até online mesmo, por meio de aulas online, né, no YouTube, por exemplo, de graça, vocês conseguem incrementar um idioma. E procurar cursos também para qualificações extracurriculares. Então, um curso extra de PowerPoint, um curso extra de Excel, um curso extra na sua área de interesse, né, mais técnica. Então, são formas que a gente consegue se destacar e ter um conhecimento além só da nossa formação acadêmica. Tá, acho que isso também é super importante. Bom, acho que essa era um pouquinho das dicas que eu queria, né, passar para vocês aí, para ajudar vocês na vida, né, e na carreira de vocês. E agora eu vou contar um pouquinho, né, de possibilidades de carreira aqui dentro da PRI. Muito importante, né, ressaltar que a gente leva muito a sério aqui a meritocracia, a gente só quer os melhores com a gente. A PRI é o que é hoje. Tem o crescimento, né, que teve e vem tendo, porque a gente tem os melhores com a gente. Então, a gente quer ter cada vez mais pessoas melhores conosco aqui para a gente alcançar ainda mais desafios, né, superar desafios e ter novos aí, crescer cada vez mais. Então, algumas formas, né, portas de entrada que a companhia tem hoje. Acho que a principal delas é o nosso programa de estágio. A gente tem nosso programa de trainee, que inclusive encerrou a inscrição terça-feira, né, antes de ontem. E vagas regulares, né, que a gente abre também na nossa página de carreiras. Tá? E o que a gente busca num candidato? Né? Legal, agora você já conheceu sobre a PRIO, conheceu sobre os nossos valores, recebeu dicas, né, de como se preparar para um processo seletivo, inclusive aqui da PRIO.
viu as formas de ingressar na empresa, né? Então, programa de estágio, programa de trainee, vagas regulares. Agora, é importante vocês saberem o que, que a gente busca num candidato, né? O que, que a gente busca no futuro talento para a companhia. Eu acho que a principal característica que a gente procura numa pessoa é vontade. Obviamente, os atributos técnicos são muito importantes, principalmente nessa indústria que a gente atua, mas o principal diferencial da Prio é vontade. A gente busca pessoas que se desafiam, que conseguem enxergar o futuro, que sejam pragmáticas para entender onde elas estão e que tenham vontade de chegar lá. Agora, não é fácil. As pessoas vão encontrar na Prio uma empresa dinâmica, que acredita nelas, no crescimento da própria empresa. É um ambiente onde a pessoa pode ter uma folha em branco para buscar desafios e para entregar desafios. Isso é bom e isso é ruim, porque se a pessoa se desafiar, ela vai conseguir muito longe. Se a pessoa não se desafiar, ela fica parada. Então, esse é o Roberto, nosso CEO. Então, ele conta um pouquinho, né, de como é que é trabalhar na Prio, do que a gente espera de novos talentos aqui na empresa. E para encerrar, eu queria trazer um spoiler para vocês. É importante aí que vai acontecer nos próximos dias. O programa de estágio da Prio é uma das iniciativas mais queridas aqui da companhia. É nela que podemos recrutar e desenvolver nossos futuros profissionais. Pensando nisso, levamos nossas crias da Prio para uma de nossas escolas favoritas, o Instituto Reação, parceiro nosso de longa data. Todo dia é uma novo aprendizado, todo dia a gente tem nova experiência aqui. É o nosso primeiro contato com o mercado. Essa é a nossa hora de aprender a cair, aprender a levantar, aprender com os nossos erros. Isso é muito importante, tanto na nossa vida pessoal quanto no trabalho. Às vezes você vai e fala, caramba, será que eu vou conseguir? Será que dá? E aí todo mundo te ajuda, você vai e consegue. E mesmo no dia você fala, caramba, não foi do jeito que eu queria. Beleza, amanhã eu vou responder melhor. É incrível saber que eu trabalho numa empresa que faz parte, que se envolve num projeto como esse. A gente trabalha bastante essa parte de soft skills, né? Essa parte emocional. Aprendi muito sobre humildade, sobre resiliência, sobre competir consigo mesmo. Então a gente aprendeu a compartilhar, não só aprender e guardar, mas passar para todo mundo o que você aprendeu. Você só consegue ter um legado, você consegue construir uma história realmente forte quando você tem pessoas que constroem ela junto com você. Acho muito importante ter esse contato mais próximo para a gente, de fato, conseguir entender como que a gente está impactando não só a vida dessas pessoas que estão envolvidas, mas também como eles também vão impactar na sociedade. Esse é um pouquinho, né, do nosso desenvolvimento, né, dos nossos estagiários. Os estagiários aqui, eles têm uma trilha de desenvolvimento, né, quando ingressam na Prio, na companhia. E o nosso programa de estágio, ele vem aí, né? O nosso programa de estágio, ele vai ser lançado no final do mês. Ele tem uma duração de um ano. Sempre me perguntam, né? Luísa, mas só um ano? Por que só um ano? Os programas normalmente têm duração de 2 anos. Porque aqui na Prio, o trabalho é muito duro. E a gente tem certeza que em um ano, os estagiários se desenvolvem muito. Às vezes até mais do que 2 anos numa outra empresa, né? O trabalho aqui é duro, né? Estagiário não serve cafezinho, muito pelo contrário, estagiário se envolve em grandes projetos, em tomadas de decisão. Então é um ano aí de muito aprendizado e muito desenvolvimento para os nossos crias da PRI. Nosso programa, ele tem uma atuação presencial no nosso escritório do Rio de Janeiro, né? A gente já está presencial, a gente acredita que para um estagiário, né, que está começando a sua trajetória profissional, estar entre profissionais excelentes, estar dentro aí das reuniões de tomada de decisão, de projetos, de atividades, é importante, né, para esse desenvolvimento acontecer. A gente tem, né, como eu comentei, um plano de desenvolvimento com várias atividades, inclusive uma delas foi no Instituto Reação, né, do Flávio Canto, onde eles poderam aprender aí algumas competências. E esse ano a gente vai ter várias vagas de estágio para várias áreas aqui da companhia, tá? Então, todas as engenharias, administração, jurídica, geologia, geofísica, enfim, comunicação, dentre outras vagas, tá? Entre outras áreas.
Esse QR Code, se vocês quiserem já, enfim, pegar, tá? Não é o QR Code do programa de estágio, como eu falei, ele vai abrir no final do mês, mas é um QR Code de um banco de talentos de eventos universitários que eu criei. Então, todas essas pessoas, quando eu abrir o programa de estágio, vão ser informadas em primeira mão que o programa de estágio tá on, tá? Então, se vocês quiserem aí se inscrever nesse banco de talentos, acho que é legal que vocês já vão receber todas as dicas, né, e informações já de antemão, assim, que a gente abrir o nosso programa Cria da Prio, tá bom? Gente, é isso. Queria agradecer vocês aí pelo tempo. Espero que tenha correspondido um pouquinho do que vocês imaginavam da palestra. E tô super aberta a perguntas. Muito obrigado, Luísa. Excelente palestra. Muito boas dicas aí. Acho que o pessoal gostou bastante. E tem bastante pergunta aqui no chat. Vamos lá, então. Vou começar aqui com o Alexandre, que falou. Oi, olá, Luísa, bom dia. Quanto à pergunta sobre a experiência profissional, precisa ser necessariamente em uma empresa ou na própria área? Pode ser um projeto em uma área diferente e de forma autônoma? Legal. Boa, Alexandre, obrigada pela sua pergunta. E a pergunta é muito boa, tá? Eu acho que pode ser sim. Eu acho que a gente tem que dosar, tá? Então, por exemplo, se você já tem vários anos de experiência na sua área, você não precisa colocar aquelas experiências iniciais que sejam, talvez, numa área que você nem atua mais ou que você nem quer atuar mais, tá? Mas se você está buscando novas experiências, né, ou migrar de área, por exemplo, é super relevante você colocar projetos que você atuou numa área diferente ou até mesmo de uma forma como empreendedor, né, de uma forma autônoma. Vou te dar um exemplo meu, tá? No início da minha carreira, eu não tinha estágio, não tinha nenhuma experiência profissional e antes de entrar na faculdade, alguns, muitos anos atrás, eu resolvi trabalhar em loja, né? Trabalhar numa loja de roupa aqui no Rio de Janeiro. E aí, quando eu comecei a procurar estágio, eu coloquei essa informação no meu estágio, apesar de não ter nenhuma relação com o estágio que eu fui fazer. E por que eu coloquei essa informação? Porque você ser vendedor de loja, isso traz indiretamente, né, para o recrutador a certeza que você tem vários skills, como comunicação, responsabilidade. Então, mesmo com 17 anos, com 18 anos, eu comecei a trabalhar, comecei a ter responsabilidade, sem me portar no ambiente profissional. Então, isso agrega principalmente informações de soft skills, né, que o recrutador vai conseguir observar no seu currículo, tá? Então, eu acho que a forma que a gente conseguir ser mais rico no nosso currículo é melhor. Mas hoje, por exemplo, eu não tenho mais informação no meu currículo porque eu já tenho alguns anos aí de experiência, né? Então, a gente vai personalizando o nosso currículo de acordo também com o nosso crescimento, né, profissional, tá? A Rafaela pergunta se existe algum programa para alunos de mestrado recém-formados e que ainda não possuem experiência na indústria. Legal, Rafaela. A gente teve até uma palestra aqui na PRIO presencial com alunos também de mestrado, né, recém-formados, e eles levantaram a mesma bola para a gente. É um tópico que a gente já está levando em consideração aqui na PRIO, tá? Então, um estágio, né, para mestrandos, ou para pessoas que já têm, né, um mestrado e que recém se formaram para ingressar aqui na PRIO e na indústria. Então, é algo que a gente já está pensando e ano que vem acredito que a gente já tenha novidades aí quanto a esse tópico. E aproveitando aí a pergunta da Rafaela, para os programas de trainee, tem um limite de idade? Porque aqui na Unicamp, a maior parte dos estudantes são de pós-graduação, não tem graduação em petróleo. Assim que todos estamos no mestrado, no doutorado, e saindo do mestrado, sempre tem essa incerteza, né? Esse medo de agora que eu vou fazer. A gente está pensando em criar um programa só para mestrandos, né? E para quem se formou no mestrado. O nosso programa de trainee, ele não é só para engenheiros de petróleo, tá? Nosso programa de trainee são para todas as engenharias. E para também quem tem formação em geologia ou geofísica. E nesse programa em especial, a gente colocou um pré-requisito de 3 anos de formação. Então, quem se formou até 3 anos atrás
poderia concorrer, né? Porque a gente fechou as inscrições na terça, mas poderia concorrer ao programa de trainee. Mas como eu sei que normalmente quem terminou o mestrado, né, tem um pouco mais de 3 anos de formação, a gente está pensando em criar um programa específico, de fato, para mestrandos aí no ano que vem, que aí, obviamente, os pré-requisitos vão ser outros, tá? Excelente. Ô, José Maria pergunta, você tem alguma estimativa de quando os resultados de vagas de trainee serão conhecidos? Semana que vem, gente. Semana que vem a gente vai divulgar. Só para explicar um pouco, eu nem coloquei, né, aqui na apresentação o programa de trainee, porque as inscrições encerraram, né? Então não achei relevante entrar em detalhe, mas bem rapidinho. A gente teve vários testes online, né, que aconteceram com as candidaturas, né, dos recém-formados. Agora a gente vai ter uma dinâmica presencial. Essa dinâmica ainda vai acontecer esse ano, tá? Então o programa ele vai acabar esse ano, né? A gente vai ter aí o resultado final do processo seletivo do programa de estágio ainda esse ano. E na semana que vem, quem vai passar para essa dinâmica presencial já vai saber, já vai receber um e-mail lá dentro do programa, tá? Então fiquem atentos aí, quem tiver se inscrito. O Jorles Fernandes, quando eu devo mandar um currículo em inglês para vagas no Brasil? Ou deve sempre mandar em português? Legal. Eu acho que a gente precisa entender a empresa que a gente está se candidatando, tá? Então, se for uma empresa multinacional, onde toda a comunicação foi feita em inglês com você, onde você vê né, que a comunicação da empresa nas suas redes sociais, por exemplo, é feita 100% em inglês, mesmo ela tendo uma base aqui no Brasil, eu acho que a gente precisa moldar o nosso currículo para o inglês. Mas, se não, eu mandaria em português. Ou, se vocês ficarem muito na dúvida, pergunta para, né, para a pessoa que está entrando em contato com você no processo seletivo. Ah, você prefere meu currículo em português, em inglês? Mas se você ficar na dúvida e se vê que a empresa é uma multinacional, que todos os comunicados são em inglês, que a vaga exige um inglês fluente, pode mandar em inglês. E sobre dinâmicas de grupo, o João pergunta o que fazer em dinâmicas em grupo para ter bons resultados. Legal, João. Acho que isso as pessoas têm um pouco de curiosidade, né? Eu acho que na dinâmica de grupo a gente precisa se destacar de alguma forma, né? Não sobrepondo a outras pessoas, mas se destacar. Saber a hora de falar e trazer informações relevantes na hora que a gente está falando e argumentando. A gente teve, por exemplo, o nosso último programa de estágio, a gente fez uma dinâmica online, que era um escape room, né? Não sei se vocês conhecem, tem um escape room, você entra com alguns amigos e precisam desvendar dicas para sair, né, do quarto, enfim, do escape room. E a gente fez a simulação como uma dinâmica online para os estagiários. E na dinâmica a gente observou pessoas que não falavam nada, então assim, não seja essa pessoa, né? Porque você está numa dinâmica, você precisa se comunicar de alguma forma. Pessoas que só falavam, mas não acrescentavam em nada. Então, só falavam, é isso aí, ou vai por aqui. Ou, sabe, a pessoa não trazia nenhum conteúdo relevante para desvendar, né, as dicas para as, né, as... Enfim, a gente ir passando de fase dentro do escape room. E pessoas que se comunicavam, entravam quando deveriam entrar, ou guiavam um grupo de alguma forma, ou se tornaram líderes indiretos, né? Porque a gente não deu liderança para ninguém, mas nessas dinâmicas acontece essa criação, né, dos líderes que têm mais iniciativa, que tomam mais iniciativa, ou que, gente, vamos se organizar aqui para pensar como a gente pode agregar, né, nessa dinâmica. Então, a dica que eu dou é você se destacar, mas não ser egocêntrico, talvez vou usar essa palavra, tá? Mas deixar os outros também argumentarem, os outros também trazerem ideias, mas você sempre contribuir com novas ideias e talvez tentar guiar o seu grupo, né? De, poxa, vamos fazer por esse lado, ou talvez não é melhor a gente trazer duas situações, né? Pra gente ter lá um case mais elaborado. Então, criar novas soluções também para o grupo. Acho que é uma boa dica aí. Mas não ser mal educado, né? E não sobrepor o coleguinha também, que não é legal. O Cleiton falou, bom dia, Luísa. Poderia falar um pouco sobre o projeto Reação? Legal. Vou explicar para quem não sabe o que é o projeto Reação. Não sei se
todo mundo sabe. A Prio, ela comprou, né, uma plataforma, como eu comentei com vocês esse ano, a Albacora Leste. E a gente sabe que o mercado brasileiro de óleo e gás vai crescer, né? Tem vários projetos vindo também de outras empresas. E a gente pensou, por que não qualificar novos profissionais no mercado de trabalho, né, para o óleo e gás, e dar a oportunidade dessas pessoas de ingressarem na indústria, né, de terem um conhecimento técnico e macro sobre a área, né, de óleo e gás, por meio de um curso técnico, né? E aí a gente apoiou um projeto, na verdade, que foi, né, cabeceado aí pelo Instituto Reação, pelo Todos na Luta e pelo Senai, né, pela Firjan Senai. E a Prio entrou como patrocinadora, né, como apoiadora, na verdade, desse projeto. Foi um projeto que a gente, né, que o Senai desenvolveu uma ementa focada em óleo e gás, então com disciplinas de produção, com disciplinas de mecânica, segurança, toda parte, né, do funcionamento, por exemplo, de um FPSO. Então o Senai desenvolveu esse curso, e algumas pessoas, o pré-requisito desse curso era ter algum curso técnico, né, alguma formação técnica prévia para se especializar no óleo e gás. E aí esses técnicos entraram nesse curso, e ficaram aí alguns meses, né, agora vai terminar já a última turma, ficaram alguns meses tendo aulas todos os dias no Senai, aulas socioemocionais, às vezes aos sábados também, com o Flávio Canto, aprendendo sobre coragem, sobre atitude, né, sobre saber cair e levantar. Então, alguns ensinamentos também socioemocionais muito importantes, né, para a vida de todo mundo. E agora, a partir desse projeto, a gente fez um processo seletivo dentro do projeto Reação, né, dentro dos alunos que cursaram o Reação Offshore, para contratar aqui para a Prio. Então, a gente contratou aí 81 pessoas que vão entrar agora esse mês aqui na companhia, pessoas que não tinham experiência no óleo e gás, pessoas que estão ganhando essa primeira oportunidade para ingressar aqui na companhia e se desenvolver no mercado de óleo e gás. Então, é um projeto que a gente se orgulha muito de ter apoiado, é um projeto lindo, de oportunidade, né, e de povoar mesmo, né, acho que o mercado brasileiro com bons profissionais aí na indústria de óleo e gás. Excelente. Ô, Luiz Henrique, voltando para o programa de trainee, está perguntando se a dinâmica presencial tem alguma data já prevista, se vai ter mais de uma. A gente não tem data focada, tá, Luiz? Mas a dinâmica não vai acontecer só um dia, porque vão passar vários estudantes, né? Vários estudantes não, vários formados. Então, devem ser aí em 3 dias, tá? Então, você tem uma margem de 3 dias para não estar embarcado nesse dia, ou tentar desenrolar aí um desembarque mais cedo para participar, tá? Mas a gente não consegue abrir exceção, porque, de fato, a gente precisa que todos estejam aqui na dinâmica presencial para todo mundo ter a mesma possibilidade, né? E chance aí para passar para a última etapa. Petra pelo mundo. Bom dia. Fala que ela não tem LinkedIn por uma questão de saúde mental. Ver pessoas que conheço mentindo lá me faz perder o respeito por ela. Existe alguma outra plataforma mais saudável? Preta, assim, hoje, de fato, o LinkedIn é a principal rede, né, profissional e de conexão profissional que a gente conhece, que a gente atua. Se você não quer ter LinkedIn por alguma questão pessoal sua, eu aconselho você a focar nos sites, né, que tem vagas, ou focar nas empresas que você tem vontade de trabalhar, e se cadastrar no site de carreiras dela, se cadastrar no banco de talentos, e assim você vai ser informada quando surgir vagas que te interessem, tá? Ou talvez você criar também uma rotina sua para você ter um LinkedIn, deixar ele atualizado o máximo possível, mas não entrar lá. E aí você bota só para receber notificação de mensagem, se alguém entrar em contato com você, algum recrutador entrar em contato com você, por mensagem, né, inbox, mensagem pessoal, que aí você consegue visualizar essa mensagem e não precisa ficar lá no feed, né, do LinkedIn, enfim, vendo as mensagens que não te fazem bem, tá? Então, talvez essa seja uma boa... Joyce, essa seja uma boa solução para você. Certo. O Roberto Júnior
pergunta. Bom dia, Luísa. Sobre o projeto Reação Offshore, teve a primeira entrevista e alguns alunos já foram chamados e contratados. Sabe informar se no final do curso vai haver mais contratações junto a PRIO? Legal, Roberto. Então, como eu já falei para todo mundo, né, que já dei palestra nas turmas também, a nossa prioridade é sempre olhar, né, os alunos para vagas técnicas no offshore, é olhar sempre os alunos que fizeram, né, o Reação Offshore. Eu não consigo te precisar, né, se quando terminar o curso vão abrir mais vagas, mas toda hora tem vagas, né, aqui na companhia, tem mudança, tem aumento de quadro, tem novas aquisições aí futuras também de novos ativos. Então, não perca, né, também aí a esperança de que, com certeza, assim, surgir uma nova vaga, eu vou olhar lá, né, nas candidaturas do Reação Offshore para dar esse principal foco, né, em quem tiver feito o curso. Aqui temos um aluno também do curso, falando que é um programa maravilhoso, super recomendado. Legal, acho que a galera que fez o curso ficou super feliz aí. Foi uma ótima oportunidade para conhecerem, né, muito mais profundamente sobre o mercado, sobre um setor, e terem a possibilidade aí de ingressar, não só na PRIO, né, claro, né, a gente quer, como eu falei, os melhores com a gente, mas ter a oportunidade de ingressar e ficar mais preparado para o mercado de trabalho. Certo. E a última pergunta aqui para finalizar, o Dario fala, os estagiários que desejam se candidatar na PRIO precisam de um requisição adicional? Alguma tá. Adicional? Os estrangeiros, né? A gente tem alguns estrangeiros que trabalham aqui na PRIO, tá? Então, não é um problema. Eu só preciso que você tenha a documentação necessária para trabalhar no Brasil, sem ser como expatriado, né? Hoje, a gente não tem nenhum funcionário nosso no formato expatriado trabalhando aqui no escritório, apesar de termos várias pessoas que não são brasileiras, tá? Então, mas são pessoas que já estavam aqui no Brasil por algum motivo especial e já tinham uma documentação própria para trabalhar como brasileiro no Brasil. Se for o seu caso, não tem nenhum problema, tá? A gente contrata e temos aqui alguns casos de pessoas no nosso time que não são brasileiras, mas que já estavam no Brasil ou quiseram vir para o Brasil e têm a documentação necessária para atuar como CLT, né? Brasileiro normal. Certo. Só para complementar aí, para ser estagiário, você tem que estar dentro da graduação necessariamente, né? Não pode estar formado. Para ser estagiário, você tem que estar fazendo graduação, né? E ter a formação prevista para, no máximo, 2 anos para frente, né? Pode se formar, por exemplo, no final de 2023 ou até no meio, aí, enfim, de 2024 também, tá? Bom, muito obrigado, viu? Na graduação. De nada. Muito obrigado, Luísa. Acho que o pessoal conseguiu aprender bastante, dicas, tirou muitas dúvidas. E... Que bom, fico feliz, espero ter ajudado. Também estou super à disposição, tá? Então, naquele e-mail que eu compartilhei com vocês, no QR Code do meu LinkedIn também. Então, Luísa, montei aqui meu currículo com as suas dicas, atualizei meu LinkedIn, pode dar uma olhada, pode me ajudar, eu estou super à disposição, então fiquem à vontade também para entrar em contato comigo. Só peço para vocês se identificarem, né, como, enfim, palestra Unicamp, que aí eu vou entender do que se trata e vou conseguir ajudar vocês também mais rápido. Beleza. A palestra vai ficar postada no YouTube do capítulo e se vocês querem rever alguma parte, fica à vontade. Obrigado, legal, pessoal. Né? Muito obrigado, Luísa. Tchau, tchau. Mais. Tchau, tchau. Pessoal, uma última coisa. A SP Unicamp está fazendo uma campanha do mês das crianças, fazendo doações para a Casa Maria de Nazaré. Fizemos um post no LinkedIn. Eu vou compartilhar o link do post aqui no chat. E se vocês conseguem colaborar, as crianças gostariam muito. Bom, não esqueçam que tem mais palestras na parte da tarde e obrigado pela assistência. Até mais.
Sabe o que significa sermos os criadores do amanhã? Significa que tudo o que fazemos hoje é para criar a energia do futuro e oferecer uma energia cada vez mais limpa, confiável e acessível para toda a sociedade. Somos a Repsol Sinopec Brasil, uma das maiores empresas de exploração e produção de petróleo e gás natural do país. São 25 anos de história e o pioneirismo de participar da abertura do mercado e do início da exploração do pré-sal brasileiro. E com essa energia de sempre sair na frente, nossa trajetória ESG já é uma grande realidade. E temos muito orgulho dessa história. Acreditamos no talento e na igualdade das pessoas e acolhemos a diversidade. Apoiamos a cultura, o desenvolvimento social e a preservação do meio ambiente. Somos parte do primeiro grupo do setor de energia a declarar zero emissões líquidas até 2050. E para fazermos essa energia circular, apostamos em um mercado mais diversificado. Investindo em pesquisas com universidades e empresas parceiras, avançamos em tecnologias disruptivas, ultrapassando as fronteiras da inovação. Produzir a energia que o mundo precisa. Essa é a inspiração que move cada um aqui dentro. Repsol Sinopec Brasil. Há 25 anos, somos os criadores do amanhã.